galera do canal. O voo de hoje é na cidade de Tambaú. Tambaú está a 256 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. A cidade tem uma população estimada, segundo o IBGE, de mais de 23.255 habitantes. Tambaú foi fundada em 27 de julho de 1886, na condição de povoado. Em 1892, foi elevada a Distrito de Paz. Adquiriu a condição de município em 20 de agosto de 1898, desmembrando-se do município de Casa Branca. Nessa época, a grande riqueza do município era a cafeicultura. No início do século XX, o município recebeu grandes contingentes de imigrantes italianos, portugueses, espanhóis e sírio-libaneses. A partir de então, desenvolveu-se a indústria da cerâmica na cidade. Atualmente, com mais de 100 empresas instaladas, são fabricados os mais diversos produtos cerâmicos, obtendo assim a denominação Cidade da Cerâmica. Na década de 50, o município foi cenário de um fenômeno sócio-religioso importante. O padre Donizete, pois os milagres que realizava extrapolaram os limites do pequeno município da região de Ribeirão Preto. Aproximadamente 40 mil visitantes chegavam todos os dias à cidade. No dia 16 de março, de 1997, foi aberto o processo de beatificação do padre Donizete. Os habitantes do município e os devotos esperam que ele seja beatificado, se tornando assim o primeiro santo brasileiro. As histórias dos milagres do padre Donizete povoavam o imaginário dos habitantes da cidade. Dizem que o menino Edson Arantes do Nascimento, o Pelé, esteve na cidade em 1955. Acompanhava o seu pai na praça, lotada de romeiros, que ouviram o sermão do padre, quando ele disse que há aqui um menino acompanhado de seu pai, que um dia se tornará um atleta não só conhecido no país, como no mundo.
Como Tambaú, outras cidades cresceram ao redor da Estrada do Café. Também como Tambaú, muitas fizeram da cerâmica sua atividade industrial. Mas um único fator tornou Tambaú, entre tantas, uma cidade, no mínimo, peculiar. Foi o cenário de um dos maiores fenômenos sócio-religiosos do país, o Padre Donizete. Seria repetitivo para a população da cidade contar a história do Padre Milagroso. Todos a conhecem e muito se conta em cada detalhe, em cada milagre, em seus quase 35 anos que dedicou à paróquia de Tambaú. Peço aqui,
Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Quem está gostando, deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Forte abraço. E até o próximo vídeo. Valeu!